Câncer. Evitar, tratar, curar. Com o Dr. Fernando Maluf. Hoje eu vou falar um pouco sobre direitos do paciente com câncer. Infelizmente, ainda há regiões que não oferecem condições de tratamento. Por isso, muitos pacientes acabam indo para outras cidades. O chamado tratamento fora do domicílio é garantido aos pacientes que são tratados pelo Sistema Único de Saúde e consiste em uma ajuda de custo para transporte, além do agendamento pelo SUS de consultas e tratamento em outras cidades. A distância entre a cidade onde o paciente mora e o município onde fará o tratamento tem que ser superior a 50 quilômetros. O tratamento fora do domicílio é oferecido de acordo com a disponibilidade do orçamento de cada município e o valor do benefício também pode variar de uma cidade para outra. Para conseguir o benefício, é preciso que o médico do SUS avalie a necessidade dele. Em caso afirmativo, o pedido deverá ser encaminhado para as autoridades de saúde da cidade do paciente. Nós somos o Instituto Vencer o Câncer. Estamos juntos com você nessa luta. Acesse o nosso site vencerocâncer.org.br.